Salve, salve, galerinha! Boa tarde, bom dia, boa noite, boa madrugada. Não sei que hora que você vai estar vendo esse vídeo, mas desde já desejar a vocês aí um ótimo dia e uma ótima semana. Curtiu? Hoje nós vamos estar aqui, ó. Saga nessa porta aqui. Curtiu? Nos últimos dias aí vocês viram isso aqui, né? Aqui. Tem que comprar o Macho Prime que eu tô sem. Só tô com aquele outro que misturei com a tinta aqui. Aqui no último vídeo eu vou ter que cortar isso aqui. Mas aqui já tá finalizado, graças a Deus. Aí vou estar mexendo aqui, cortar aqui. Depois também vou fazer alguma coisa aqui. E aqui já finalizou. Vai passar pra parte do teto ali. Vai dar uma complicadinha ali no teto, mas vai dar bom. Hoje vou mexer aqui. Positivo? Vou tá pegando essa quina aqui, ó. Trocar essa. Esta daqui. Beleza? Essa daqui também, vamos ver se ela tá fazendo aqui. Vamos ver se pega aqui, consigo pegar aqui. Mas nós vamos tá mostrando aí. Beleza? Então vamos que vamos. Aqui também eu tenho que trocar uma pedaça. Podrinho. E boa. Hoje a saga é na porta aqui, beleza? Eu vou ter que tá pedindo mais, ó. Pedindo internet, que esse aí já. Esse tá no meio. Tem muito ainda. Mas não acabou não. Curtiu? Então, lembrando que é fortalecer nós aqui nesse projeto, nessa reforma. Adquira seu número, tá rodando uma rifa no canal. Por apenas R$1,50 você concorre a 350. Cada bilhete é R$1,50, beleza? Você concorre a 350. Assim que nós vender todos os bilhetes, nós vamos estar fazendo. É pela Loteria Federal e tudo. Beleza? Pode me chamar no WhatsApp, vai estar passando aqui em cima aqui. Vai ter ele aqui embaixo na descrição também. E o nosso Instagram, que é acompanhar o nosso dia a dia, beleza? O vídeo tá caindo hoje, esse aqui. Mas alguns dias para trás já foi postado isso aqui lá no Instagram com a nossa maquininha MIG aí, MIG sem gás, beleza? Então vamos que vamos aí, pôr e pancada, vamos começar a saga aqui. Tá aí, galera. Cortei aqui em cima e aqui embaixo. Entrada de ar cabulosa. Você tá doido? Tudo podre, tudo podre. Oi. Resolvi cortar porque aqui em cima tava podre, né? Cortei a chapa toda pra não ficar emendando um pedacinho. Isso aqui é que vai por baixo aqui. Putinho, vamos fazer uma dessa aqui agora e ver se nós solda no lugar. Ainda já faz esse. Depois pega esse aqui também. Putinho. Então vamos que vamos. Então é isso aí, galerinha. Aqui soldado. Desbastei, né? Agora só vou dar mais uma preenchidinha. Aqui, ó. Foi trocado aqui, tá vendo? Vou dar mais uma preenchidinha aqui. Onde que precisou, né? Aqui também. E aqui, ó. Tirei aqui, tá cheio de massa, cara. Vou cortar aqui, tem um podre. Aqui. Cortar essa quina aqui, ó. Esta. Aqui tava cheio de massa. Aqui, ó. Olha aqui pra você ver. Cheio de massa. Sendo que não tem nada. Eu prefiro jogar a tinta em cima assim, ó. Do que massa grosseira. Você já tá doido. Cheio de trincado aí, tem que soldar também. Curtiu? Então daqui a pouco nós voltamos aí. É, galera. Tive que desmontar toda a porta, hein? Fiz aqui, essa parte de baixo. Aqui. Mas ainda vou dar um cordão aqui. Aqui vou dar uns enchimentos ainda. Lixei aqui, tirei todo o grosso aqui que tava de massa.
Então nós vamos estar fazendo esse aqui. Aqui. Este daqui. Aqui. Deixa eu ver. Pode ser este. Não, precisa ser sem ponta. Este. Obrigado. Aí aqui, ó. Tinha uma porca, né? Que eles colocaram as porcas, só que tava pra fora, lixei. Bem lixada, daí que acabou soltando pra arrumar na ponta. E eu aí soldei ela pra dentro. Beleza? Vou estar fazendo isso aqui. Hoje eu tô mexendo essa porta aqui. Né? Mas, aqui, ó. Tirei tudo aqui, ó. Por dentro, e tem muito serviço pra fazer também. Esse arco aqui tá quebrado, eu vou tentar recuperar. Apesar que aqui, ó, tá ruim. Então, vou ver aí o que vai dar pra fazer aí. Vai ser viável arrumar ele. Ou se eu vou ter que comprar outro desse aí. Positiva. Se vender só essa parte aqui, ó. Daqui pra frente eu compro. Porque tá podre essa aqui. A daqui tá boa. Só aqui que tá quebrada. Então vamos que vamos. Tirei ali a parte do vidro também. Que a parte que vai debaixo do vidro também tá quebrada. Então esse tirei o vidro. Porque eu comecei a soldar. Esqueci isso. Aí começou a respinga solda. Queima no vidro. Beleza? Então vamos que vamos. E vamos cortar aqui agora aqui, ó. Cortar aqui. Cortar ali, depois encher com solda. Não é pra finalizar a porta, você tá doido. O arame acabou, você acredita? Soldei aqui, essa chapinha aqui, troquei. E soldei isso aqui, ó. Isto. Acabar aqui, com o cabelo aqui, ó. Tá vendo? Soldei aqui. Faltou esse pedacinho aqui, ó. Sacanagem. Aqui tinha massa demais, galera. Aqui. Aqui, aqui tinha um amassado pra dentro. E aqui, ó. Podre, meter massa aqui, sem ficou grosseiro. Você tá doido. Aqui também, lixei. Pô, tio, tô achando que eu vou lixar isso aqui, fazer um acabamento aqui. Que as partes pior aqui já soldei. Aí vai ficar faltando só aqui. Mas isso aqui dá pra me soldar lá no lugar. Então eu vou dar os acabamentos que tem que dar aqui. Vou pôr lá no lugar aqui, ó. Soldei, soldei. Soldei, soldei. Então agora eu vou lixar, né? Vou lixar, desbastar ela. E aí, ó, a grossura que tinha de massa aqui também. Dá um acabamento aqui, que eu ponho ela no lugar. Isso aqui eu consigo soldar no lugar. E esse aqui também, né? Eu deixo sem o batente, eu consigo soldar no lugar. Putiva? Apesar que eu queria soldar esses negócios tudo fora, só. Pra soldar. Pintar fora seria bem melhor. A porta, capu... Né? Te pendurava aqui, ó. Ia ficar bom. Colocava uma corda amarrando aqui, amarrava aqui, ó. E pintava. Que aí não pega vento, né? E lá já vai pegar um ventinho, querendo ou não. Mas vamos ver como é que vai ser. Pose! Eu capo o punho aqui e pintava ele aqui, né? Mas acho que vai dar pra pintar lá, vai ficar bom, vai ficar ruim, né? Então vamos que vamos. Por hoje é só, né? Hoje é quarta, pedi aqui, só vai chegar domingo. Você tá doido. Tá bom, fazer o quê? Vou ter que comprar aqui quadro daqui, ó. O da frente aqui, ó. Daqui pra frente. Não deu nem pra soldar o outro, ó. Ia ter soldado ele. O daqui de trás, eu colocar no lugar, colocar o vidro, pelo menos. Mas tá bom, fazer o quê? Vamos que vamos.